Oi gente, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo. E vai começar o vlog para nossa viagem aqui, separando as malas. E vamos acompanhar? Malas prontas, já coloquei tudo nessas duas malas. Essas daqui vão pra frente do carro, não vai ficar no porta-malas. Nessa bolsinha térmica eu coloquei alguns remédios. E lá, como a gente alugou um chalé pelo Airbnb, a gente tem que levar leite, café, eu tô levando sal. E nós saímos no dia 3, mais ou menos umas 8h30 da manhã. Tem aí pra você comer, Lu? Tá gostoso? Tudo bem aí, gente? E você, Lulu? Saiu. Não deu nem tempo de sair do portão de casa, tá? Daqui a pouco a gente vai dar uma paradinha, tá? Fizemos uma paradinha no Soledade para comer. E essa é a estradinha que vai levar a gente pro chalé. Chegamos. Alguém me ajuda? Ninguém. Pera aí, Lulu. A nossa tia passarinho. Tem um sininho. Não, aquele que tá disponível. Ó, já sentaram no sofá. O que vocês acharam? Gostei. Ai, ai. Ai, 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 ai. Ai, tem baralho. Cadê tem baralho? Olha. Ai, ai. Ai, ai. Tá um cheiro de casa fechada há muito tempo, né? Gente, vamos ver. Mas eu não tô. Aqui é um restaurante? Ai, nossa. Ah, parece que tem ar portátil. Olha, tem brinquedos. Eu já vou abrir pra ventilar. Nossa, que isso? Olha, tem a Bia dorme aqui. Oi. Oi, gente, aqui. Dá pra subir aí? Que legal. Vamos ver como que... Ai, que medo. Já foram explorar? Não, agora a gente vai falar da live. Oi! Vai, passa sem olhar pra ele. Não olha pra ele, só passa, senão ele vai achar que você quer amizade. Não, ele vai achar que quer brincar. Bom, gente, chegamos no chalé. A gente já descarregou o carro. E agora eu vou filmar parte por parte. Pra ver como que tá. Televisão ok, ó, erro de transferência. Ventilador ok. Esse negócio aqui eu não sei o que é. Acho que é puff. Mas a gente não vai usar. Aí já tem colchão, também a gente não vai usar. Acho que nós vamos usar só um de casal. As meninas vão brincar. Credo. Os utensílios da casa. Esse daqui é nosso. Gostou, Lulu? Tá muito sol ali? A Bia já foi instalar a rede ali, ó. Não tá muito sol. E é um lugar muito legal. Ó, que capricho. Lindo. O que eu mais gostei foi das lavandas, ó. Ó, as meninas foram explorar lá no quintal. Colheram milho, tomatinho, pimentão. Agora a gente vai fazer o almoço. O almoço na janta. É. A gente nem almoçou. E a Luísa, o que aconteceu? Lulu levou uma picada de formiga no pé. Conseguindo, tô achando. Tá na última? Tá na penúltima. A Laura achou o milho. Primeira vez da Laura descascando milho. Como que foi, Laura? É muito legal. É muito legal colher e recolher. Pronto, olha a saia dele. Colher e descascar. É. Tem que tirar tudo. Deixa eu ver. Não. Vez da Luísa descascar o milho. É legal? Luísa!
Como tá sendo essa experiência, Lulu? Legal. Aqui é a última camada. Tira a saia. Puxa. Ixi, tá derrubando tudo aí, depois tem que limpar. Peraí, eu vou tirar aqui. Depois tem outro? Não. Esse era o último. Força. Ai, Que força. ai, Força. Aí. Muito bem, gente. ai. Tira tudo. Tira os cabelinhos. Hora das meninas fazer a janta. O que você tá cortando, Laura? É pimentão? Pimentão. Tia Bia vai fazer purê. E a gente vai fazer o frango, né, Lulu? Aham. Como que você vai fazer o frango? Não sei. Nossa janta tá pronta. Tem purê. A Laura já comeu milho. O que você achou do milho, Laura? Muito gostoso. Amanhã a gente vai colher mais. Um franguinho. Tô terminando. Na verdade, terminando não, né? Porque tem que fritar aqui ainda. E a mesa aqui, ó, que E bonito. os tomatinhos? Tem gente que tá com fome. E o caminho? Ó o caminho lá fora. Que lindo. Deixa eu ver. Lá é um pergolado. Lindo. Nossa, Ali muito tem uma bonito, lareira. né? Ali tem uma lareira. Gente, olha que lugar mais lindo. Tem pra colocar a rede, tem um balanço ali. Vamos E ali balanço? tem uma horta. Uma ali horta. tem tomate. E perto dos tomates tem milho. Olha o pergolado que lindo. Hoje a gente vai fazer marshmallow. Sim! Vamos no balanço. E ontem, o que aconteceu com seu pé, Luísa? A bandeja ficou, né? Picou seu pé? Como que tá aí, Lulu? Marchichauro. Legal. Como que tá aí, Laura? Legal. Aqui. Tudo isso daqui é lavanda. E aqui hoje a gente vai fazer Fogueira. pra... O que vai fazer? Marshmallow. Você gosta de marshmallow, Laura? Sim. E olha essas luzinhas. É só acender. Fica lindo. Faz pouco. Mamãe, quero socorro. Chegamos, gente. A gente vai no Parque Histórico de Carambeí. Aí. Chegamos. Parque Histórico. Pode tirar assim? Pode. Olha, já tava enfeitado tudo lá atrás. Nossa, que legal! Será que pode vir? Amanhã eu posso ir. Não, é hoje. Olha que árvore linda. Animados, gente? Sim! Olha aqui, ó. Casa da Memória. Esse Cofié Ruiz, não sei como que pronuncia. Souvenirs, bilheteria pra lá. Aí a gente vai visitar a Vila Histórica e o Parque das Águas. Tudo bem, amor? Tá com dor na barriga ainda? Ó, que lindo. Ó, ali deve ser a Casa da Memória. Depois a gente vai lá. Souvenir é aqui. E aqui é um restaurante. Aqui nesse guarda-ponte é a bilheteria. Nós compramos os ingressos por R$30 e a meia entrada R$15. Gente, que parque mais lindo. Olha aqui. Quem vem lá? Tia Bia, guia turística. Eu posso
Pode abrir? Pode. Olha, tudo muito lindo. Dá pra entrar aqui. Vamos ver o que é aqui. Olhe, pare, olhe e escute. Achei que passava o trem. Mas dá pra alguém andar ali, né, ó. No trilho do trem. Olha a exposição de borboletas. Ai, meu Deus. Olha, tem coisa aqui assim também. Arenas. Você viu? Olha que lindo. Olha as borboletas azuis, amor. Você viu que lindo? É o trilho do trem. Sim. Não, o trem não, é aquele negócio que tá lá na ponta. Vamos ver o que tem aqui. Estação de trem. É representação da estação de trem. Olha que legal. Vila Histórica de Carambeí. É mesmo. Olha, dá pra ir. Eu acho que sim. Olha lá, vamos ver. Parece que aqui é o real de como era, né? É, ó, chácara holandesa. Nossa, que legal. Isso faz uma representação de como viviam os colonos holandeses na década de 1920. Até então, as casas serviam apenas como abrigo, tendo apenas o básico para a subsistência. A chácara, por vezes, reunia a residência. O galpão, por vezes, um galpão estava no poço. Olha que legal. Nossa, eu lembro dessas latas de leite. Isso, já revelamos a nossa idade. No interior da casa, a cozinha era o ambiente de convívio diário das famílias. A sala era utilizada somente na realização de cultos aos domingos ou para receber visitas. Olha as duas. Olha que lindo. Lavava roupa? É, eu também sabia. Olha que legal. Olha como som ambiente da época. Aqueles galinhos ali, quando eu cheguei eu achei que era de verdade. É, mas só pra olhar, tá? Eu só olhei. Eu levei o melhor susto, tá? O que você achou, Luísa? Mamãe, vamos ver os mamães fazendo mais que é o cavalo. Você gostou do cavalo? Olha o trator de antigamente. Olha, fazendo pão. Aqui é trancado. É só pra olhar assim. Olha o pãozinho. Olha, era um quarto, ó. Aqui parece que é um quarto. Olha. Vamos, calma. Eu acho legal. Olha. E ali tem mais coisas, vamos ver. Olha. Que medo. A Luísa me chamando. Você vai ficar aí, Davi?
Olha. Quero ver. Tô curiosa, hein? Que motivo? Ali, ó. Pior que é. É um desses que faz motivo parecido. Quero ficar aqui. Você quer morar aqui, Luísa? Aqui, ó. Olha como eram as batatas antigamente. Deu trabalho pra fazer isso, mas deu trabalho. Você lembra quando essas embalagens? Não sabia. É. Mandava um operativo pegado em 1925. Nossa. Tá, no complexo de Caranguejo e Castro. Caranguejo e Castro, Paraná. Olha que legal. Não, Esse espaço aí é apoio cultural, olha que legal. Cheio de trator. Olha só, os primeiros passos da agricultura em Caranguejo. Muito legal. Imagina como que era. É, olha. Aqui desse lado agora é Parque das Águas. na verdade, ali que é a casa do Papai Noel. É? Eu acho que ele foi passear. E nós degustamos os queijos Gouda. Cada tempo de maturação dá um sabor diferente para o queijo. É uma delícia. O que eu mais gostei foi o de 18 meses e o de 24 meses, que é um sabor bem agridoce. Finalizamos o passeio. Muito legal esse passeio. Passando pela ponte. Mamãe, mostra o rio. Gostou? Gostei. Casa da Memória. Olha que legal. Olha os bezerrinhos, gente. Que bizarrinho. Olha. Na verdade, é só um, né? Ah, eu achei que era dois. Aqui tá dando leite. É. Olha que bonito. Isso aqui eu já vi. Legal. Nossa, é muito legal essa Olha, miniatura. Laura, a luz tá acesa dentro da casinha. Nossa, tá mesmo. Como está sendo a passeio de hoje? Tá muito legal. É duas. Nós estamos chegando. Na entrada tem protetor solar com repelente. Precisa passar. Ponte do amor verdadeiro. Ai, você compra um negocinho cadeado. Olha só o lavandário. Pode, tem que pedir o seu pai. O que vocês querem fazer? Quero o moço dos desenhos.
Aê! Já foi no brinquedo. Ai, credo. Dá um tchau aqui, Lulu. Vai comprar? Quero. Olha, área exclusiva para aqui, piquenique. Levanta. Que lindo! Você viu, Lulu? É cheiroso? O que você achou? Um cheiro de álcool gel muito bom. E você, Lulu? O que nós compramos? Esse daqui é nosso e esse daqui é presente pra avó. Muito bem. Gente, chegamos do mercado. A Lulu dormiu o tempo todo. E onde que a gente foi hoje? No mercado. A gente foi no Parque Histórico de Carambeí. Nós fomos no Parque das Águas. E a gente foi numa cachoeira, bote furado. E aí, então, como a gente já estava na cidade, Carambeí, que é longe daqui, do chalé que a gente tá, aí a gente passou no mercado para comprar uma carne e um marshmallow, né, Lulu? Sim. O que você tá fazendo agora? Tá pegando fone. Para fazer a flor? Sim. É. E aqui tá, ó, vai ser um pôr do sol lindo, que eu tô filmando, que eu quero ficar na rede. É pra O chalé é esse, ó, que lindo. É legalzinho o chalé. Assim. Nas fotos é mais bonito. Mamãe, O que você tá fazendo? não pode ser isso. Tem que ser galho de árvore, mas não tem. Ai, tem que Não ser pode galho de árvore. arrancar. É, não pode arrancar. E não tem. Hum, Já caiu. não tem ali, ó. Não. Ali perto daquelas couve. Mãe, é pro foqueiro? Pode ser. Ah, então vamos. Nós vamos aqui, ó. Pegar alguns galhos. Bom, vamos jantar primeiro, né? Onde nós vamos agora, gente? Olha as luzes que lindas. Ó. Ai, parece um lugar silencioso. Vai indo. Vai indo. Vai indo, Lu. Cuidado que vocês estão de chinelo, tá? É mesmo. O cachorro tá aí comendo atrás da casa? Ai! Não. Não. O que ele deixou? Tem galho com 3 marshmallows ao mesmo tempo. 4 marshmallow. Ai, eu vou ver se já tá bom. Tá gostoso, Laura? Nem E você, Lulu? Sim. Tá legal fazer fogueira? Tá.
E a tia Bia com 4 ao mesmo tempo. Eu vou... quase cair do tronco. Agora aqui, Lu. sim. Morde aqui. Morde. Tá legal aqui, Laura? Tá. Muito legal. E você, Lu? Olha aqui. Olha aqui. O dela, eu acho Olha que aqui, tá Luísa. queimadinho. Bem- Luísa. Ai, socorro, Andressa. O quê? Vou mostrar o seu aqui, Luísa. Passa pro povo. Deixa eu ver se pegou fogo. Ô, Lu, o seu pegou fogo, tem que fazer outro. Olha a Luísa aqui. Ficou engraçado, Lu. Já foram 2, ó. Cadê que tá crocante, Laura? Peraí. E você, Lulu? Opa, crocando. O que o pai faz? Acende a luz. Esse é o trabalho do pai. Acender o fogo e acender a luz. Escuta. Tá crocante. Tá crocante? Você fica com fome. Ó. Olha a crocância. Dá. Morde de novo pra ver a crocância. Não, espera aí. Deixa eu pegar outro negócio ali dentro. Ai, calma. Ai, tá grudado. Deixa aqui ligado, né? Como que você fez, Laura? Ai, foi muito. Não foi não. Filma aqui. Ai, Vai. Oh. Faz um pra mim. Overcooked na vida real. Filma aqui, ó. Marshmallow na fogueira, bolacha e chocolate. chocolate. Oh. Oi, desculpa, Laura. Susto. Queimou você, não? Não. Oi, ó, no fio aqui, ó. Olha o meu. Vai, come, vê se ficou gostoso. É muito bom. Vixe, vai ter que... Vai.